Na inauguração de uma fábrica de remédios no interior de São Paulo, o presidente Lula fez críticas à Anvisa, a Agência de Vigilância Sanitária. Em discurso para empresários da indústria farmacêutica, Lula disse que o órgão precisa andar mais rápido para aprovar o uso de novos medicamentos. Em Hortolândia, no interior de São Paulo, Lula visitou um laboratório e participou da inauguração de uma fábrica farmacêutica. A unidade irá produzir medicamentos contra diabetes e obesidade. A primeira-dama, Janja, o vice-presidente, Geraldo Alckmin, e o presidente do BNDES, Aloysio Mercadante, também participaram do evento. O presidente disse que o Sistema Único de Saúde pode ajudar a desenvolver o setor por meio de compras públicas. O governo projeta um investimento de mais de 57 bilhões de reais até 2026, entre recursos públicos e privados, para expandir a produção nacional e reduzir a dependência de insumos importados. Durante o discurso, Lula criticou a Anvisa, agência reguladora responsável pela liberação do uso de medicamentos no país. Que é preciso a Anvisa andar um pouco mais rápido para aprovar os pedidos que estão lá, porque não é possível o povo não poder comprar remédio porque a Anvisa não libera. Essa é uma demanda que nós vamos tentar resolver. Quando algum companheiro da Anvisa perceber que algum parente dele morreu, porque um remédio que poderia ser produzido aqui não foi produzido porque eles não permitiram, aí a gente vai conseguir que ela seja mais rápida e atenda melhor os interesses do nosso país. Em nota, a Anvisa afirma que a fala de Lula entristece, agride, avilta e, acima de tudo, enfraquece a agência. Diz também que nenhuma morte é necessária e cobrou do governo a ampliação do quadro de funcionários no órgão. Em média, a Anvisa leva 18 meses para aprovar novos medicamentos e tecnologias, mas o prazo pode chegar a 2 anos. A fala de Lula vem em um momento de definição do novo diretor-presidente da Anvisa, que deve ser indicado pelo presidente ainda esse ano. 2020, o atual, Antônio Barra Torres, nomeado no governo Bolsonaro, tem mandato até dezembro. Hoje, após o discurso de Lula, a agência liberou temporariamente a importação sem registro de vacinas e remédios contra a Mpox, antes conhecida como varíola dos macacos. Com isso, o Ministério da Saúde poderá importar de forma mais rápida insumos de combate à doença, declarada Emergência de Saúde Global pela OMS. Ainda nesta sexta-feira, aqui na capital paulista, o presidente se reuniu com diretores do Instituto Federal de São Paulo e anunciou a liberação de verbas do novo PAC para a educação profissional e tecnológica no estado. Serão mais de 440 milhões de reais para o programa. O plano prevê ainda obras de infraestrutura. Até 2026, devem ser inauguradas mais 12 novas unidades do Instituto Federal de São Paulo.